Os prémios Estrela surgem da partilha de uma ideia de que a educação é o pilar, um dos grandes pilares do desenvolvimento de um país. Portanto, esta ideia partilhada entre a Multichoice e o seu parceiro nas telecomunicações, Eutelsat. Este ano é a quinta edição dos Prémios Estrela em Angola. Como é que estes prémios funcionam? Portanto, é um concurso que está acessível para os alunos de ensino médio e secundário, com idades compreendidas entre os 14 e os 19 anos de idade, em 42 países de África. Portanto, nos países onde a Multichoice África tem operações, ela realiza este trabalho, depois vamos apresentar mais à frente. Estas melhorias foram implementadas e permitiram-nos alargar o concurso a todo o território nacional. Olha, a expectativa é de que consigamos ter, desta vez, não um segundo lugar a nível continental, mas sim um primeiro lugar. Estamos com muita garra, acreditamos que as melhorias que vamos implementar este ano consigam fazer com que os trabalhos venham com bastante qualidade e vamos rezar para que dê tudo certo. O concurso é da Multichoice África. Em todos os países em que a Multichoice África opera, portanto neste caso são mais de 40 em África, a Multichoice lança este desafio, este concurso. Naturalmente que existe uma adjudicação nacional, portanto um painel de júri nacional, um concurso, uma implementação nacional, e depois os vencedores nacionais são apurados para o concurso continental. A base começou na sede da Multichoice África. E quando a Multichoice África e a sua parceira Eutelsat pensam neste projeto, portanto, tendo em conta a falta de recursos humanos formados nestas áreas, portanto, tecnologias de informação, satélites especificamente, decidem lançar este desafio para despertar a atenção dos alunos de ensino médio e secundário sobre este tema. Portanto, qualquer escola do ensino médio e secundário, até escolas técnico-profissionais, podem participar neste concurso. Podem estar a estudar sociologia, saúde, podem estar a estudar áreas económicas, podem participar neste concurso, aceitar este desafio, quem sabe apaixonam-se e depois na sua formação superior envergam por um curso já mais tecnológico, já mais relacionado com ciência e inovação.